armas pra você e pra mim. Eu vou falar em problema, espero que você esteja cuidando do seu. Se você gosta de falar sobre problemas, eu tenho um nome pra você. Samané, resolve meu problema aí. Todo mundo tem problema. Se você falar de mim, eu digo mesmo de você.